E salve aí, meu querido e minha querida, como é que você tá? Você tá bem? Eu espero que sim. Eu tô muito bem, graças a Deus, e bem-vindos aí a mais um vídeo impressionante de React, beleza? Vamos lá, mano, como você pode ver no título, sim, ele vai estar aqui de novo no canal. Não tem como não reagir a um cara desse, tá ligado? Então, mano, é o seguinte, antes de eu começar esse vídeo, eu quero fazer um pedido para você. Clica nesse botãozinho vermelho aqui de gostei. Clica no inscrever-se, beleza? Para não perder nenhum tipo de conteúdo que eu postar aqui. Que eu tô com os planos bem, ó. Ah, meio bosta. Tá, mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso não vem ao caso. O que você veio fazer aqui, você sabe muito bem. Eu também sei. Assisti o vídeo do Edu. Bora. Então, o vídeo do Edu de hoje não é uma gameplay nem nada. A gente vai reagir aos comentários, tá ligado? O que as pessoas escrevem pra ele aí. Vamos lá, vamos assistir junto, beleza? Então vamos lá, mano. Eu vou contar até três e eu vou pedir pra você deixar seu like, se inscrever, enquanto a gente parte pra parte aqui da área de trabalho do nosso React, beleza? Então vamos lá, mano. Eu vou contar até três, hein? Um, dois, três. Vai, mano, deixa o like aí, já deixa o like, se inscreve, bora, bora, bora. Boa! Agora que você já se inscreveu e deixou o like, a gente vai assistir junto aqui o Edu reagindo a comentários estranhos, hashtag 20. Caraca, muito vídeo. Olha o Edu enchendo a cara de Danone. Estamos de volta nesse quadro, lendo os comentários estranhos. E vamos lá, galera, vamos lá. Vamos Mas lá, antes, vamos olha aqui. ver. Danone no copinho de bar. Aí, copinho de bar. Manda pra dentro. Guaraná, sabe? Aqui, ó. Que delícia. Primeiro comentário é do Irineu Nem Eu. Irineu, Irineu. caramba, Edu, kkk. Essa sua blusa parece a do pai do Chris. Eu sei que blusa que é. É aquela blusa que eu tô com uma gola, não é? Uma vermelha, uma vinho. Ó, cara, que tava frio no dia lá. Nossa, verdade, Pô, velho. e aí, parece a do Julius, mano? Pera aí, Caraca, que aqui. Google fita. Imagem, deixa eu ver aqui. Ó, o Caraca, Julius é as um pessoas é fogo, homem mano. bom duro. Aí, As ó. pessoas percebem Mano, adoro esse tudo, cara. né? É o Terry Crews, adoro ele, sou fã dele. Porra, mano, a camisa parece um pouquinho só, né? Ó, aí, galera, os caras ficam zoando minhas camisas, pô. Ó, camisa de gola bonita, elas os caras ficam zoando, ó. Eu Hoje o mandei esse Edu vai aqui, ficar olha lá. bêbado de Danone. Mudou seu mamilo? Preciso de um transplante urgente. Tá aqui, cara, tá aqui, ó. Pode pegar aí. Ah, pega essa peça aí, viu? Tá vendo? Isso que eu faço pelos meus fãs, pelos meus inscritos. Tem que doar o mamilo. Então você pega aqui, cara, tá bom? Só que o meu é grandão rosa, Tem então. que doar o mamilo. Eu pago internet pra ler isso aqui. Eu quero ler isso aqui, ó. Aê. Obrigado você também que comenta, falando que gostou do vídeo. Obrigado aí. É nóis, mano. A galera é fera demais. Vamos seguindo aqui, ó. Finalmente o Edu trocou a cadeira. Ah, troquei. Aqui, galera, aqui, ó. É uma Uau, coisa que tá fazendo isso, fazer pro Jabari, não Edu. vou ganhar nada. Tá Muito. Fazer o quê? crescendo, hein, Aqui é o Edu? seguinte, mano, minha cadeira quebrou. Cadeira quebrou, ela tava já mole, tava toda errada lá, tava ruim de sentar, sabe? Eu troquei, comprei essa aqui, uma cadeira gamer bonitinha, mas é bem barata, viu? Porque a que eu vi ali, mano, tinha de 2 mil, 3 mil reais uma cadeira gamer. Tudo isso? Cadeira game é Ela caro, inclina, mano. você até deita. Mano, quem paga 3 mil numa cadeira? Essa aqui foi baratinha e tá boa. E valeu aí, mano, troquei a cadeira assim, que a outra lá já tava, né, coitada. Aí, galera, vamos seguindo aqui, lendo os comentários. Comentários da galera, comentário do Alinho Games. Ah, é o Alan aqui, ó, não é? Olha lá o Alan aqui, ó. Por que você não faz live na Twitch? Megazord, pronto, acabou. Eu fui banido, acabou. Não, cara, que live Nossa. eu não, né? Eu gosto de fazer vídeo, montar um vídeo, editar. Na Faço verdade, conteúdo ele foi banido trabalhado, mesmo? entendeu? Comenta aí se Quando é você live, conhece eu deixo pra ele. quem faz, Ele eu não foi gosto. banido mesmo ou é zoeira dele? Ó, eu vou logo matar aqui no copinho de bar, vou matar. Eita. Beleza, matei o Danone, Está mano, tá brava hoje. geladão. Então, Alinha, eu não gosto de fazer live, não gosto não, prefiro focar em vídeo. E também, né, cara, eu sou obrigado a falar, vou ter que falar. A Twitch é uma dentadura. É uma dentadura, você acha que eu não sei não? Você fala mongoloide, você é capotado ali, fi. Imagina eu jogando um jogo violento, tipo um Red Dead, me tirando a cabeça e falando, não, a cabeça voou. Eu vou ser banido, não, não. com Ia certeza. Ser Comentário do Pedro Henrique. Ia ser banido Pedro, mesmo. Já peidou? Lá vem, ó. Lá vem cagado. Edu, já peidou querosene atrás do arco-íris. Mano, é isso que eu sou obrigado a ler. Isso que eu tenho que ler. É só no meu canal. Difícil, difícil, cara. É Ô, Pedro Henrique, tá loucão, difícil. hein, mano? Fumou Cândida aí, ó. Tá louco. É, minigamer. Joga Free Fire, por favor. Me adiciona. Meu nome é Petrobras2Q5. Porra, cara, Free Fire. Ah, mano, pô, aí não. Porra, parceiro, Free Fire, mano, não. Não faz isso, não. Ele não gosta de Free Fire, né? Ô, jogo de merda. Calma! Minha opinião, meu gosto. Se você joga, jogue muito, se divirta. Inclusive, adiciona um carinha aí pra jogar, ó. É o Petrobras2Q5. Adiciona ele pra jogar aí. Eu não gosto do jogo, eu acho. Meu Deus, é lamentável esse Vai jogo. Vai ter milhões aí de jogadores aí, garoto. Eu não gosto de fogo livre, não. Eu também. Comentário do Gregório Crispim. Faz o react ouvindo BTS. Google, vem cá, Google. Ah, ele vai ver quem é BTS, BTS, um mano. Magro,
cara de menina. Eu não gosto, galera, tá vendo? Os caras estranhos, é fino, não come. Eu tô ligado que a molecada gosta, a menininha gosta. Eu não gosto aqui, não, né, galera? Opa, se liga, olha quem que é. Vai, cara, vai. Ai, ó. É nosso urso eterno. Eterno já, já. Nosso urso, ó. Olha lá, ele tá aqui. Sempre. Já não está mais entre nós. Seguindo aqui, galera. Pera aí, tem muito comentário aqui. Obrigado por isso. Obrigado por comentar aí. Tel Gameplay. O Edu parece aquele cara do filme Ritmo em Fuga. Ah, mano. Oi, parece um pouquinho, hein? Eu sei quem que é. Inclusive, é um filmaço, mano. Mano, o filme é louco, na moral. O negócio é louco. É um moleque que ele pilota ouvindo música. Ele tá lá com o fone. Parece e não parece, né, velho? Parece e não parece, né? Ai, você quer namorar comigo? Quero me beijar, te beijo. Que isso, mano? Credo. Putaria. Quero me beijar, te beijo. Tá vendo uma coisa dessa na Twitch, mano? Já era, um abraço. O cara se soltando. Tu é, né? Jonathan Barbosa Nunes. Edu, você tem canal no Xvideos? Xvideos? Que é isso? Pera aí, deixa eu ver. Google, vem cá de novo. Nossa. Um bundão aqui. Vai lá, Edu. Não tenho não, viu? Não tenho não, mas eu vou conhecer depois aí. Hudson PM. E aí, Edu, tudo pão com trigo? É, cara, tudo pão, tudo tá no okay, eu gostei dessa. Gostei, de verdade. Pão com trigo, ó. Que isso, mano? Gostei, mano. Galera, pão com trigo, ó. É engraçado. Esse é o nome do quadro. Comentário doido. Comentário que a galera, entendeu? Killer Dragons. Edu, qual o gosto do seu travesseiro? Mano! Dá pra entender, não, cara. Espera um pouquinho. Gosto do travesseiro. Mano, Bernardo Scorsese, eu não sei se tá certo aí, ele perguntou, Edu, você tem uma conta no TikTok? TikTok, mano? É sério isso? É uma merda isso aí, velho. Ô, galera, eu descobri esse negócio esse tempo atrás aí, faz o quê? Uns, sei lá, uns meses atrás aí. E, mano, que merda. E como que eu descobri? Porque fizeram um canal meu no TikTok, fizeram a conta minha lá. Ele pegava post da minha página e colocava lá no TikTok. Uau. O cara criou um fake meu no TikTok, mano. Acredita nisso aí? Você acredita nisso aí? Não. E foi assim que eu descobri. Caraca. O TikTok. E que merda que é esse negócio, hein? Nossa senhora, ó, já não gostei, já achei uma merda. Que TikTok, meu ovo, mano? Entendeu, velho? Olha quem tá aqui, ó. Caraca. Tô gay, mano. Cê é, né? Cê é, né? Oi, cara, tá aqui, olha lá. Sério, né? Ó. Comentário do BarbecueBR. Edu, você é o único youtuber que não se mete em briguinha. Ah, cara, que eu sou de boa. Um cara que não fala com ninguém, fico na minha. E aí não dá briguinha, não, entendeu? Eu fico na minha. 100% na minha. Verdade. Eu não faço polêmica, não faço vídeo polêmico, não faço nada. Só faço meu conteúdo bacana ali que eu gosto. E é isso. Valeu aí, mano, por comentar aí. Vamos seguindo aqui, galera. Muito legal quanto o pessoal respeita a opinião dele, né, mano? Quando você olha, parece que você respira pelo pé. Nossa senhora! Porque quando eu olho, parece que você respira pelo pé. Isso não é um comentário, é um puzzle. Você tem que tentar decifrar o que tá acontecendo. Edu, você é formado em medicina, é? Tá curando todo mundo, que nem doido. Opa, mano, tamo curando tudo aí. Tô curando tudo mesmo, até o corongão. Esse vírus maldito que veio lá daquela China porca lá, tô curando até isso aí, mano. Obrigado aí, cara. Opa, meu conteúdo aí alegra muita gente que eu tô ligado, hein? Valeu, é nóis, mano, valeu. Tamo junto. Qual sua página oficial do Facebook? Quero me inscrever. Opa, mano, tá aqui embaixo aqui, ó. Descrição, vai lá. Página oficial minha, eu mesmo que administro lá, eu que cuido lá da página. Essa aqui é minha aqui, ó. Já que tamo falando de Facebook, tipo, as pessoas são muito maluco. Minha página lá, mano. Já me segue no Instagram e no Facebook. Escreve cada coisa pra ele, né, velho? Ah, que bagulho que pena, louco. Cara, sinto muito falar, hein? Não tem Instagram, não tem Twitter. Tá seguindo alguém aí que não é eu não, hein? Muito apiado! Não tem Instagram? Tá seguindo alguém errado aí, hein? Não é eu não, hein? Eu tô ligado que tem muito fake meu no Instagram e no Twitter aí. Não sei, Twitter não sei, mas Instagram tem. Tem um monte se passando por mim. Caraca. Não sou eu não tenho Instagram. Eu não tô afim de ter, não... É, pra mim, tá bom Facebook. Facebook tá bom. Hamilton Souza, não tem botão de membro pra apoiar o canal? Tem não, cara, não tem não, precisa não. Só de vocês assistirem aí, curtir, tá bom pra mim, mano, valeu. É nóis, mano. Elivelton Silva, Edu... Humilde. Tá vivo? Oh, cara, que isso, eu tô vivo. Oh, claro que eu tô vivo, ainda bem, né? Ou não, pra alguns, vai saber. Ixi, que isso aí, cara, eu tô vivão, fi. Vivão, bem, graças a Deus, bem de saúde. Tamo firme. Opa, se liga, ó. Danone Sabor Orgut, aí o Danone aqui, ó. Ele falou, Edu, você ganhou R$1 com esse vídeo? R$1, mano? Difícil, hein? Difícil ganhar R$1 aí, mas... Ah, Edu, mostra sua perna pra ver se é peludo mesmo. Que isso, mano? O cara pedindo pra mostrar a perna. Que isso, galera? Não vou mostrar a perna, não. Aí, YouTube, ó, vai capotar de vez aqui. Então, galera, eu vou nessa aí, vou acabar aqui. Mostrar a perna, Edu. Aqui, bastante comentário louco aqui. Obrigado pra você que comenta, obrigado pra você que... Só doido. Você que assiste aí, é nóis aí. E eu vou nessa aí, beleza? Acabou o bicho aqui. E eu vou nessa... Valeu, Edu. Ficou loucão, Edu. Tamo junto, valeu, é nóis. E é isso aí. Como você viu, o Edu é... Assim, isso aqui, assim, né? Isso aqui, assim, ó, loucão. Isso aqui só, assim. Doido. O bicho é doido. Bom, mano, mas se você gosta do Edu assim como eu gosto também, deixa o like aí no vídeo. Tamo junto. Valeu aí por assistir. Bati no microfone de novo. Pelo amor de Deus. Os comentários mais loucos, mano. Comenta aí qual que foi o comentário que você achou mais...
Fala também se você seguir ele em alguma rede social que ele falou que não tem. Eu não sabia, foi bom saber, hein? Foi bom ter descoberto. Então, tamo junto, valeu aí, até a próxima. Tchau, tchau. Valeu, hein? Se inscreve no canal, deixa o like. Até mais. Tchau.